alegria. E mil cairão ao seu lado, 10 mil à sua direita. Mas você não será atingido, porque Jesus já lhe deu proteção. O fogo santo que Jesus lhe concedeu entrará em ação, queimando sem compaixão. Pois na sua vida o inimigo foi queimado e já perdeu. Estou livre, estou livre.